Can you heal? Can you heal? No, I cannot. Down, mid. No, I'm not fucking healing. Well. Nobody. Enemy spotted. One enemy remaining. Kashtaki. Thank you. A gaja já tentar me disparar, a recarregar e o caralho não me acertou um. Eu ia lhe à faca, se vocês. Ui! Ninguém. O que é que foi? Não achaste piada? Eu achei. Ganda só. Ok, ainda está a vir por aí. Matei o Phoenix no processo. A puta, não se para de mexer! A Sage está na nossa base. Nos pés! Pá, foi onde foi preciso. Isso foi nos pés, eu vi. Aparece aí rápido. Ai, então! Teve boa piada! Se servir de constelação, tirei o 8 ao Yoro. Eu tirei 88 no Yoro. I don't know, mas que foi estranho foi. Mas estão a rotar, estão a rotar, estão a ir. Nice. Amor. Tira o healer deles. Os gajos entram na janela e morrem. Cento e vinte no soba. Olha, 120 no soba. O soba tá surindo. Vem pro chão, ele tá surdo. Desta vez não, puta. Eu estou aqui, não estou a dar flame nenhum, nem a raid, estou aqui tranquilo. Eu também não estou a dar flame. Estou acabando de roubar aquilo. One enemy remaining. Os fogalvos. Deixa-me sair, deixa-me sair. Por favor. Oh, oh, escadas, escadas. Falhei-me, puta da cena toda, caralho. Oh, nice, thanks. Atrás, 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 na base. Estou slow. É porque está slow. Sedney. Estavam dois no ar. Foda-se. Epic play. Okay, bom.
Miguel. Eu o quê? 120 no sofá. Ok. Esta é uma banana. Sim, eu matei a flashada. Estou a morrer, foda-se. Miguel, conseguimos os dois ou. Em princípio, sim. Take all my wire. Ok, está um auxílio do alvo. One enemy remaining. Nice, well played. Mas os outros? One down. You will not kill my allies. Out. Mais um deles. Tem uma moldura à volta da gaja. What the fuck? Precisas de minha ajuda? Nice. Tá aí. Thank you. Eu tinha um bocado de flash. Por favor, não me flash. Me flashar. Ah, que shit. Fez a minha frente, estamos ali. Fez a minha frente. Anda, gelis. Tens alguém no site já? 40 anos. Coitadinha. Ela estava tão perdida. Ah, são dois no site. Mas nessa site tem um Alex, com a certeza. Chill out. Estão mais dois no site. Placing swarm grenade. Estava uma lá atrás. Está uma ali. Na o outro está aí ao teu lado direito já. Nice. Qual o Alex? Qual que é? Pô, tá assim. O cara que tinha chamado a cara. Spike down A. Quem é que tá top? Não sei. Mas é onde a equipa deles. Tá naquele canto. One enemy remaining. Trolho 66. É que ela tá? Time for a break. You should run. Last player standing. Where is everyone hiding? Ochotto, mate. I got the spike. Buried. Cheirada, caralho. No more charges left. Já perdi metade dos meus shields por causa desta porcaria. Eu tenho fio atrás. Não sei. Tá aí a sage. Caught one. Tá aí a jet. Headshot. Isso mesmo. Cage triggered. 140 na kill choy. 140, tá surinho, surinho, surinho. Isso. Nossa, que. É capaz de não tapar aí um. Que puta da Killjoy, caramba. Já vi Killjoy, já vi Killjoy. Vou-lhe dar headshot, vou-lhe dar headshot. Já podes. É pronto, estamos lá outra vez. We against the world.
Oh, é capaz de virem por trás, ok. Não teste wire aqui. Eu meto, eu meto. Já estão a vir, já estão a vir. Cuidado. Oh. Curse Cypher. Cuidado com as outras, não sei das outras. Fuck. Anda, que eu não tenho muita vida. Claro que ela pode ir por trás, ela costuma vir por trás. Já, yeah, ela tá aqui, ela tá aqui. Clutch. Podemos aqui, ali. Podemos plantar A, podemos plantar A. Anda, que ele já aparece. Puta. Não, não, vem plantar, vem plantar. Pega nisso, pega nisso. Calma, vou só fechar aqui. Já, yeah, fecha isso. Caguei. Plantar aqui atrás, sorry, porque ali é muito exposto. What? Killjoy estava bonito. Olha, aquela é burra. Não sei onde tem a correr. Ele está por cima. Ah, quase! Eu não lhe disparei um tiro, só que não foi na cabeça. Feels bad. Pois, eu sei. Isso preocupa-me sobre o estado do mundo hoje em dia. Sinceramente. Eu dei rush, toda a gente cagou em mim. Sure, whatever. Tá alguém nas tubagens. Deploying drone. Enemy mark. I am the hunter! One enemy remaining. Ele tinha a Ayanope.